Já chegou lá no mundial. Global Just Recovery Gathering. So, hello and welcome to the first Global Just Recovery Gathering panel. It's aptly titled Just Recovery for All to kick off this momentous event. My name is Agnes Hall. I'm the Global Campaigns Director at 350, and it's a real honour to speak with such incredible global thinkers today. Thank you so much for joining me. Before we get down to it, I want to introduce our highly prestigious panel. We have Hakima Abbas in Kenya. She is the Co-Executive Director of AWID, which is the Association for Women's Rights and Development, if you didn't know. She's a global feminist movement, that's a global feminist movement support and membership organisation. She is also in the leadership of the Global Black Feminist Fund. We also have Amitav Ghosh joining from New York. He is an award-winning writer who holds 2 Lifetime Achievement Awards and 4 honorary doctorates, which is pretty impressive to say the least. In 2019, Foreign Policy magazine named him as one of the most important global thinkers of the preceding decade. We also have Naomi Klein joining from Canada. I feel she needs little introduction, but just to say she is an award-winning journalist and New York Times best-selling author. We also have Dominique Palmer joining us from the UK. Dominique is an organiser within Fridays for Future International and is the launch coordinator for Climate Live. She is featured on the Forbes 100 leading UK environmentalist list for her work. So, thank you so much again for being here today. Honestly, when the 350 team asked me to moderate this panel, I was over. Obrigado por tomar esse canal e fazer 350. Just recovery. So to preface that, this last year has been a truly difficult year for people around the world. Tem sido muito difícil para o mundo em volta, para as pessoas em volta do mundo. Ultimamente, nós não temos muita oportunidade de fazer as coisas, de organizar as coisas no mundo. Not only taking into account the COVID crisis, but also thinking how can we use para saber como que vai ser para recuperar o mundo, não somente falando da área do clima. Naomi, I wanted to turn to you and say I've just read your book How to Change Everything, which is a really thoughtful book about how young people can take action on climate change. Como que as pessoas podem ter ação com relação à mudança do clima no mundo? Como que você acha que as coisas podem ser diferentes no mundo? Eu não posso esperar para ouvir dessas pessoas brilhantes em volta do mundo. Eu acredito que onde a minha mente vai, onde o meu pensamento anda. Stanley Robinson wrote early on in the pandemic, which was we're so off script right now that one has. Nós estamos tão perdidos agora nesse momento que nós parecemos que estamos numa ficção científica, numa novela. Temos que nos manter em cooperação e liberais sobre isso. E precisamos mudar urgentemente. All now on this planet have this bodily experience of rapid transformation. And so, you know, I think as we all know, a lot of what we're up against when we call for change on the scale that our interlocking and intersecting crises. Quando nós chamamos para mudanças numa escala de capacidade de manter um ideal, a maioria das pessoas vão dizer que não dá, que é muito grande, que é muito rápido. Not to say that they all changed in the right ways or the ways that we would have wanted,
Como podemos fazer as coisas mais rápidas? Como podemos fazer as mudanças? Não digo numa mudança de tudo em geral, mas como podemos mudar as coisas num tempo rápido? E agora, numa área econômica, numa escala grande e rápida, e uma ação da economia também. Tem um diagnóstico, uma ferramenta diagnóstica que temos que trocar. Tem um diagnóstico, só que o COVID, ele simplesmente chegou e derrubou tudo. Tem que ter uma forma disso curar. Qual foi a mensagem que o COVID enviou para nós? Uma troca tem que existir nesse exato momento. Tem que ter uma continuidade, uma troca para que isso possa acontecer. Dominique vai participar desta nossa conversa hoje. Que tipo de mudanças que pode para que aconteça essas diferenças? O que você acha, Dominique, que pode acontecer para que exista uma mudança e que também podemos dar o suporte para pessoas jovens? Sim, é muito, muito obrigado. Eu estou muito interessada em ajudar as pessoas jovens para que mude. Uma crise que está tendo no lugar. And when it comes to interconnected issues such as health, for example, I lived and grew up in one of the most polluted areas in London, and the inequality there. Eu vivo e eu cresci numa área muito difícil em Londres, e onde tem muita diferença com as pessoas de color. De cor, desculpa. Air pollution is just one factor that significantly affects health and is so interconnected to this crisis. This crisis threatens our lives, water, livelihoods, which are already communities being disproportionately impacted by this. And those marginalized. Essas crises fazem uma diferença. We know how the crisis also causes harm in the form of. Está fazendo um desastre, está uma ameaça para o mundo, para as pessoas, está acontecendo. Todos esses problemas estão exacerbando e está tendo uma crise no mundo. É uma crise psicológica também. Está tendo um impacto muito grande para as pessoas jovens. Comunidades pobres estão tendo problemas muito sérios, são como se desenvolverem e o que fazer para continuar crescendo. E isso é uma crise que tem que ser curada agora, que tem que ser resolvida. E requer que todas as pessoas do mundo façam com que isso modifique. Tem que ter uma solução. Tem que ter uma política baseada onde pode ser feito algo para reorganizar o clima do mundo. Tem que parar com essa destruição no mundo, na área da ecologia, temos que ter referência do clima.
As pessoas estão vulneráveis a isto. Indigenous communities and native peoples must have their rights protected and their practices respected because this is key to protecting our biodiversity. É a chave, é onde nós vamos resolver os problemas, é cuidando do nosso clima. Nós precisamos ficar educados, cuidar e ensinar o que está acontecendo com a realidade do clima do mundo. Muito obrigado, Dominique. A necessidade da inclusão e as coisas que nós temos que ajudar a resolver no mundo, as pessoas que estão na linha de frente da comunidade. Amitav, I wanted to turn to you and say, I think one of the things that we actually struggle with, or we can struggle with, is um dos problemas que nós temos com relação a isso, quando nós pensamos ver uma pintura grande sobre isso, é difícil de entender o que está acontecendo. É difícil analisar o que está se passando no mundo e por isso as pessoas não entendem o que acontece com isso. Teria uma forma, você poderia pensar numa forma, nos dizer uma forma onde as pessoas poderiam visualizar o que está acontecendo? Well, let me say first of all, what a pleasure it is to be on this panel with all of you. I mean, it's just so interesting to listen, just listening to what you're saying. É muito interessante ouvir o que está acontecendo e o que a Dominique disse. You know, I think imagining an alternative alternativa. Imaginar uma alternativa é muito difícil. Parece que nós estamos amarrados com a situação que está acontecendo. Uma lição sobre essas coisas. Bolsonaro has done and is doing everything possible to undo, really, to turn the Amazon into a kind of new Midwest. Bolsonaro está fazendo tudo para tornar a Amazônia no meio do Oeste, mas ele não tem conseguido fazer isso. A maior parte porque o Brasil está tomando conta, porque existe o Greenpeace, existe outras coisas onde estão impedindo com que ele faça. Ele tem tirado muitas regulações, mas ele não tem conseguido tirar tudo. Temos que prevenir que companhias continuem investindo para que isso, esse tipo de coisa aconteça. É muito incumbent upon all of us to try and imagine alternatives, you know, just alternative ways of living. É muito importante com que nós imaginamos uma forma alternativa de viver. Nos últimos 8-10 anos, eu tenho tido muita inspiração com o que as pessoas têm feito. Eu visitei muitos lugares, muitas das ocupações, lugares que são ocupados. E as pessoas estão tendo outras formas de vida. Estão criando recursos para trabalho. Was to demonstrate a different way of living. So it wasn't just a protest in the normal sense. I mean, they were performing something. You know, they were performing a different way of life. Tem existido uma outra forma de vida e muitos dos movimentos e os movimentos que eu vi estão preparando uma outra forma de vida. As pessoas estão tentando fazer com que o mundo melhore. Ativismo é muito inspiracional.
Nós precisamos de ações em várias partes, vários tipos de problemas, todos os tipos de justiça, todas as ações necessárias. Tem que existir uma forma, mas tem que ter as pessoas têm que ter uma imaginação melhor e outras formas de justiça para que isso aconteça. Os direitos das mulheres, direitos dos gêneros diferentes. É muito importante ter essa conversa sobre se recuperar, sobre recuperar o mundo. Ana Marie Chai, Lemita Evangelista, Maritza Quiroz Leiva, and the many other women who've died defending land and territory on the earth. And I really start. Muitas das mulheres que morreram protegendo o mundo. Esse problema não é uma abstração, não é abstrato, ele existe. Eu sei que a recuperação ela acontece quando a gente respira, quando as coisas acontecem. Recuperação para mim hoje é somente uma forma onde as pessoas elas se unem no leste da África e trabalham juntos e trabalham como uma sociedade, como um. During this pandemic, I think we've all seen the centrality of care for thriving societies. Durante essa pandemia, nós todos vimos a fragilidade da sociedade e o caos. E a gente viu como aconteceu, como está acontecendo o aumento de violência sobre a mulher. A transformação é necessária social, politicamente e economicamente. Nós temos que definir a riqueza como uma relíquia que temos e que tem que ser distribuída. Examples again as around debt cancellation. I'm from Africa, and of course, eu sou da África. E tem um sistema sistemático que deploy tudo na África. Nós precisamos fazer a parte de cancelar isto, com que isto pare de acontecer. Eu adoro o que você diz sobre a centralidade do caos e sobre a produção. Nós temos falado sobre
E I wanted to hear what you think about false solutions. So personally, for me, misinformation is something that really gets to me on a deep level, and I campaign on combating misinformation in my spare time. But there, of course, there's so many false solutions out there. Naomi, what threat do you think that greenwashing and false solutions pose to us in this moment? I would prefer to think about it as almost like a challenge to us. As a Eu espero pensar que é uma que é um Eu espero pensar que agora nós estamos passando por um momento de que nós estamos passando por um momento de que temos que aprender e que temos que building them in miniature, can, but also, you know, larger than a protest camp, but also, you know, in cities, at the subnational level, in communities, so that people can really live the fact that what a just transition means is that responding to the climate crisis is not going to just be better than a future of apocalyptic breakdown that you saw in a sci-fi movie. It's better than Tuesday. You know, it's tangibly improving daily life with things like, you know, free public transit and green, beautiful, community-based public housing or affordable housing that on a commons model. And so giving people the experiences to say, you don't have to be afraid of this, right? Because we've been up against these talking points from the fossil fuel industry for so long that have told people, if we act on climate, you will lose your job, your life will be terrible. So we need to give people those experiences, and we have this opening, this opportunity. If we fail, then the planet hackers and the, you know, all of the techno solutions and the Bill Gates model enters into the people's fear and panic and says, we have the magic bullet, right? But I actually don't believe that hacking the sun is a more appealing solution than, eu não acredito que, you know, energy democracy, public housing, solutions, eu não acredito, you know, que, indigenous-led youth climate core that's going to plant billions of trees and give land back to indigenous people. I mean, this is a beautiful future we're talking about, right? This is better than the present. Estamos falando de futuro muito bonito, onde acontecer de uma maneira melhor. But I feel like they get their energy from our failure. You know, from our lack of ambition. Eu acredito que nós estamos recebendo energia das pessoas, das outras pessoas, dos nossos amigos. O que a Kima disse é importante que nós dizemos, que é muito importante que nós reconhecemos agora, que não podemos, precisamos trabalhar com as áreas verdes, precisamos criar onde precisamos pegar recursos de recursos de energia limpa. If anybody can hear me, I have no sound, absolutely no sound. I cannot hear Dominique anything. Também apontou sobre a crise psicológica, a crise mental. E é muito importante nós trabalharmos com isso. Coisas que nós cuidamos e deixamos de cuidar durante esse período. Agora, temos que voltar a cuidar ao que é normal. As pessoas sentem contrário, sentem falta de... O futuro que nós estamos falando é o que dá para as pessoas uma ideia, é que tem a experiência de fazer algo. Antes que alguma coisa que não seja normal venha e volte e nos derrube e faz com que isso tudo aconteça novamente. Nós temos que aprender sobre isso.
the train of normal comes barging in, and that is, you know, very likely to happen soon. But I hear what you're saying about these half-baked compromises and solutions. Eu ouço o que você diz sobre os compromissos que temos que ter e as soluções. I did my research. The West has come to rely on what you call discourse from scientists, and that o oeste do mundo tem que reconhecer o que está acontecendo. Os países mais avançados têm que entender o que está acontecendo. Tem que ter soluções para outros movimentos e tem que continuar. For the climate discourse as such, that it comes out of such a narrow sphere, you know. I mean, almost everything that's written out about climate comes out of Western academies, think tanks. Tudo que vem do oeste do mundo vem de uma forma muito pequena. As pessoas falam muito pouco sobre isso, não tem muito não tem muito diálogo sobre isso. Geralmente é um desastre. Tem pessoas que têm que caminhar 5, 10 milhas para poder buscar água. E eu não entendo por que isso continua acontecendo. O fato que as coisas acontecem de uma forma tão pequena que as pessoas não têm muita vontade de falar sobre isso. A grassroots perspective, you know. After all, Asian and African farmers and fishermen have known for a long time, you know, that the climate is changing in disastrous ways. Muitas agências sabem disso na África, em outros países, que tem o clima está mudando há muito tempo, e não isso para eles. Uma das razões que esses discursos são muito fáceis, porque não mobiliza um grande número de pessoas. Tem um grande exemplo sobre isso. Constantemente as pessoas estão lavando a consciência limpa. Tem essa mentalidade. A mentalidade de manter as coisas e ter um senso de construir longe da área do oceano. Os ativistas do clima, os ativistas. Please, I was just going to invite you and Dominique to please do feel free to build. Eu gostaria de adicionar mais sobre o que você está falando. A maioria das soluções tem sido fazer parte da mentalidade limpa, de manter as coisas em ordem. Na África, você lembra da China? Da China, onde não tem alternativa para capitalismo. 90% das mulheres se baseiam na chamada economia dominante? Economia
baixa. Recebe, então, um mínimo, uma porcentagem mínima, recebe a maior quantidade de dinheiro. E quando falamos a respeito de pessoas que estão envolvidas em outros mercados, será que podemos dizer que não há, existe uma alternativa? Tipo, vivemos essa alternativa todos os dias. E não podíamos... Once again, I lost the sound. Hoje em dia teria que ter uma economia que traz lógica, que traz a comunidade junta, que põe para trabalhar. Hoje teria que ter uma forma, uma coisa importante, que onde existe solidariedade, é, colocar as pessoas juntas, trabalhando. A situação da nossa cultura agora, é esse problema grande que está acontecendo, talvez trazer uma forma melhor onde as pessoas consigam trabalhar direito. Meu trabalho é manter fazer com que a revolução seja irresistível. Eu gostaria de falar agora sobre o movimento. Building up this grassroots movement is so crucial so that we have those different perspectives when it comes to solutions and when it comes to a just recovery. And I often find that these kind of false solutions is they're always staying within the narrow like Western boxes, as has been mentioned. And it's so ridiculous to even consider that we can solve this crisis the same way that we got into it. For a just recovery, we have to completely reshape this. And greenwashing, to me, is just, it's straight up lying. It's just complete deceiving. And that is one of our biggest challenges that we really have to get over. Because one of the ways that we're going to even push for a just recovery is by having mobilization, is by having more people, and is by having those perspectives. A forma com que nós vamos conseguir consertar isso é colocar mais pessoas trabalhando nisso. Nós temos que parar as pessoas para que eles consigam entender e para que eles façam por isso. As pessoas, no geral, não entendem como se comunicar, não entendem como conectar com a parte de criar uma área limpa. O movimento, tem que haver um movimento e uma mobilização para que aumente essa recuperação. Do contrário, não tem como acontecer. Isso nunca vai parar. Muito obrigada. Muito obrigada por toda essa conversa e essas soluções excelentes. Nós temos que parar agora. Minha pergunta é, em muitas formas, essa pandemia atingiu o mundo. O que você esperaria? Qual mensagem você enviaria para o mundo agora? Minha mensagem, eu gostaria...
Agora, com as pessoas assistindo isso, até mesmo a gente indo por esse tempo difícil, e as pessoas estão expostas com a fabricação e a fundação da sociedade. Eu gostaria que nós nos uníssemos para um mundo melhor, para um futuro melhor. Desde o momento, a partir do momento que nós nos unimos e que nós agimos, as coisas serão diferentes. Deve existir esse movimento e temos que conseguir fazer uma mudança. Nós, pessoas, em geral, temos um poder muito grande quando nós nos unimos. Agora é a hora. Uma coisa que eu iria dizer agora, mesmo nós estando contra forças enormes, nós temos um tempo para colocar nossas ações juntas. Nós temos que ter controle. É necessário, é importante lembrar que tem que existir uma mudança. Quando eu escrevi This Changes and Everything, isso troca tudo, em 2014, eu ouvi uma transformação sobre o capitalismo, sobre a supremacia branca e uma resposta para um mundo melhor, que esse mundo já estava acontecendo em diferentes países da América do Sul. Foi tratado como se sobre o que eu falava não existia, e sem um nexo. E eu não poderia imaginar um futuro assim. Eu não poderia imaginar até mesmo a campanha do Bernie Sanders. Você tem que lembrar, nós estamos trocando também, nós estamos mudando. E não é nunca muito rápido, não é nunca com uma velocidade que nós conseguimos fazer as ações necessárias e que as gerações estamos podem tão claros ser tão a respeito de não quererem claras a compartimentação, policiamento das fronteiras, esse tipo de coisa. Mas insistir que devemos chegar às raízes dos problemas e reagir às crises da maneira como devemos. Hollywood errou quando eles tinham essa visão do futuro e as coisas começaram a desaparecer. Onde as pessoas podem sair é o plot na rua de todos os movies de zumbi. Uma cabeça do outro. Durante a pandemia, as pessoas saíram da casa. As pessoas... E, ao invés disso, eu vi as pessoas saindo de casa para participar da vida do Black Life, a manifestação do Black Life. Se eu posso adicionar alguma coisa sobre isso? A pandemia algumas esperanças para o mundo. A forma de pensar das pessoas, a relação do progresso do mundo. O que a pandemia mostrou que existiu boas ações e boas coisas que aconteceram. And one of the reasons for that is simply because, exactly as Akima says, there are grassroots level approaches to this. Muitas coisas aconteceram, inclusive a área das pessoas que lutam, a proteção do grassroots. With this push that you've all mentioned to get back to normal, we really have to keep the pressure up. Nós temos que continuar pressionando as pessoas nesse momento. Mudar
com que o mundo mude, com que cuide mais das mulheres em todos os países, países da África. Independentemente de todas as atrocidades que têm acontecido com as corporações com relação à área verde, temos que continuar cuidando do mundo. Muito obrigado por vocês terem participado. E eu espero que todos continuem lutando e continuem com uma energia alta para que isso tudo continue acontecendo e nós continuamos lutando. Eu realmente gostei muito dessa conversa de hoje. Eu espero que pelos próximos dias. E tem sido um ano muito difícil para muita gente. E eu espero que as pessoas terão inspirações para continuar lutando e continuando fazendo as coisas. Global Just Recovery Gathering.